Isso é uma dourada grande. Ai. O que é que se passa aí? Se é um pargalhão, tem que ser um bom pargo. Calma, não, é uma dourada, meu. Não é nada, é um semi, João. É um semi gigante. Calma, não vamos perder aqui. Ai, a ganda pargalhão, meu. Ai, é brutal. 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 Espera aí.